Se alguém goste da gente também. Eu sou uma pessoa muito grata e feliz por saber que você também escolheu estar comigo. Hoje não tenho medo algum em dizer que escolho passar todos os meus dias ao seu lado, porque me vejo trilhando aos mesmos caminhos que você. Já temos uma família, eu, você e o Zezé. O Zezé escolheu gostar mais de mim, mas não tem problema, acontece. Desejo que ela só cresça e possamos viver momentos cada dia mais incríveis juntos. Conte comigo para essa aventura. Te amo. Obrigada por cuidar de mim, zelar pelo nosso amor e continuar segurando a minha mão firme e forte, como foi desde o primeiro dia. E eu desejo que o futuro seja repleto daquilo que nos completa. Família, amigos, amor, caminhadas com o nosso Zezé, boas risadas, vinhos e viagens. Desejo que o nosso amor esteja sempre se renovando, se fortalecendo e se reinventando nesse novo capítulo que se inicia hoje. Amo você.
Salva de palmas.